acting surprised, but I know I'm not over you. I keep missing our fights, even though there's an overdue. We had a fire, now we're watching it burn. Falling behind, I hate to separate my body and mind. My body and mind. You feel like Olá, amores, tudo bem com vocês, gente? Espero que esteja tudo bem por aí. Vamos começar mais um vídeo. O vídeo de hoje, gente, vai ser de compras do mês. Até que enfim, hoje eu vou conseguir ir no supermercado, porque, gente, tava difícil sair pra ir no supermercado fazer as compras do mês. Aí ficou assim, ó, sem nada aqui em casa por uns dias. E a gente ficou comprando picada aqui próximo, mas é tão ruim, né, gente? Então já tô indo lá, vou levar vocês comigo, vou gravar vlog no supermercado, mostrar valores de tudo pra vocês, que eu sei que vocês gostam muito. E não esquece, gente, de se inscrever no canal se você for nova, de deixar o seu like, que é muito importante, e deixa seu comentário, tá bom? Se você tá gostando, como que é os preços aí na cidade de vocês, né? Qual supermercado que vocês gostam de fazer compras? Eu tô indo hoje, gente, no Açaí Atacadista. Vou ver se vai dar certo de eu ir lá. Gosto bastante de fazer minhas compras lá e vou compartilhar tudo com vocês. Então, bora lá para mais um vídeo. I pull into your driveway, it's a Saturday night. You look like a million bucks wearing that dress I like. You're smiling, but there's something missing in your eyes. Girl, I can tell that you have something on your mind. Cheguei aqui no Açaí, gente. Dessa vez eu trouxe, ó, aqui pro supermercado algumas sacolinhas reutilizáveis, sabe? Esse aqui é uma bolsinha térmica. Aqui, gente, eu tava olhando esse papel aqui reutilizável. Eu nunca comprei. Ele pode ser lavado, sabe? É um tipo um papel toalha reutilizável, ó. Vocês já usaram? Me conta. Ele é mais caro, né, que o outro. Aí eu vou pegar aqui o Snob. Ele tá R$5,35 no varejo, ó. Aí eu vou pegar um, mas depois eu quero provar daquele ali pra ver se é bom, né? É bom que dá pra você lavar e utilizar de novo. Vou levar também esses saquinhos. Tá R$5,99 pra freezer, ó. Freezer e micro-ondas pra colocar alimento na geladeira. Vou levar papel alumínio. Vou levar esse aqui que tá R$4,99, né? No varejo. Ó, vou levar esse aqui. Essa aqui é a parte das bebidas, ó. A Coca tá R$8,49, só que é 2,5 litros, né? Maior. Ó. Aqui eu quase não faço porque eu não levo, sabe? Nada do que tá aqui. Mas aqui é a parte das bebidas pra lá também, ó. Eu gosto de pegar água com gás. Vou ver se eu pego umas duas lá. Tem água de coco, gente, ó. Essa mais coco tá R$6,29. E a Sococo tá R$5,99. Eu vou levar essa aqui pra provar. Nunca comprei água de coco assim, mas eu vou levar pras crianças tomar. Água com gás, eu vou levar essa aqui da Indaia, tá R$1,55. Vou levar essa aqui, vou levar duas. Vou mostrar pra vocês que eu trouxe aqui minha bolsinha térmica. Essas aqui também é térmica. E essas sacolinhas, que é daqui mesmo, do Açaí, ó. Aí eu vou organizar aqui no carrinho, já ir organizando as compras. Como aqui não tem sacolinha, aí é bom trazer essas sacolas, né? Pra já ir organizando as compras, fica bem mais prático. I will make you forget all your sorrows. Let go like there's no tomorrow. Let's have a drink, just relax. All your problems will fade. If you're ready for a good time, count on me. There's a party. Eu ia pegar batata palha, mas eu lembrei que lá em casa tem, ó. Tá R$7,49. Essa da York. Aí tem assim um pacote maior com R$10,95, ó. Tem 240 gramas. Tem da Visconde, tá R$6,79. É muito boa também. Tem esse aqui R$9,99 da Alma Chips. Tem ela grandona também, ó, R$17,90.
Vou levar suco de uva, a gente ama, ó. Tá R$12,49 esse Aliança. Ele é 100% suco de uva. Também vou levar suco de laranja, esse Campo Largo aqui, ó. Tá R$9,49. Olha que legal, gente. Chá verde, capim, limão e abacaxi. Zero calorias, ó. R$5,99. Aí tem gengibre e limão. Pra quem faz dieta, ó. Chá de hibisco e cranberry. R$5,99. Ó, bem legal. Já vem prontinho. Chá mate ali, ó. A gente gostou muito de um que vem com limão. Esse aqui, ó. R$2,49. Pequenininho. Eu gostei desse. Esse é com pêssego, mas tem com limão também aqui, ó. Bem gostoso. Vou pegar aqui feijão, ó. O quicaldo tá R$6,35, que é o que eu gosto de levar. Preto, pra quem gosta, tá R$8,99 dando cota. Tem esse aqui, ó, que eu nunca comi. Ele é feijão rajado, não conheço, gente. Esse aqui, ó, ele é diferente, tá vendo? Meio avermelhado. Ele é R$14,99, ó. Vocês conhecem esse feijão? Aí tem o Dona D, tá R$6,59. A Mil tá R$7,09. Acho que hoje eu vou levar o Barão, gente. Ó, R$6,99. Arroz, gente. Barão tá R$19,90. O Califórnia, deixa eu olhar aqui. R$19,99. Dona Cota, R$19,90. E tem o Tio Jorge também, R$21,90. O arroz cristal tá na promoção, R$19,90. Vou pegar um desses. Olha que legal, gente. Nunca tinha visto esse desinfetante aqui da IP, ó. Ele elimina 99% da bactéria, né? Contra o vírus também, ó. Que legal. Cuida, higieniza e protege. Muito legal. Para higiênico neve tá R$23,99. Vou pegar. Deixa eu ver aqui. O Max tá R$17,90. Esse aqui, né? Ele é muito bom também. Personal R$19,79. Olha o preço desse aqui, gente. Olha, ele é bom também. Ele tá R$12,95. Clorigel, gente, é muito bom. Eu amo, né? Pra fazer várias coisas. Lavar banheiro, né? Ótimo. Tem esse aqui da Kiboa. Eu nunca usei. Ele tá R$8,99. Eu tô usando do Lusoform, né? Deixa eu ver quanto que ele tá esse aqui, ó. Eu gosto dele. Eu sempre levo dele. Deixa eu ver o preço aqui. Não achei o preço do Lusoform. Eu vou levar um desse esse mês pra provar. Preciso levar desinfetante. Gente, minha sogra levou dessa marca IP. Muito bom, gente. Muito cheiroso. Só que ela levou um rosa. E eu não tô vendo dele aqui. É um rosa. Ele tá... Não sei se é esse. R$3,59. Acho que não. Esse aqui, ó. R$4,25. Só que ela levou um rosa. Então, eu não sei se esse é bom. Eu vou sentir o cheirinho dele aqui. Mas o rosa é maravilhoso. O cheiro lembra muito amaciante. Tão gostosinho que é. Muito bom, vocês já usaram? Senti o cheirinho? Ele é cheirosinho, mas não é tanto quanto que minha sogra comprou, que é um rosinha. Muito bom, gente. Gostei dele. O Lysoform que eu uso lá em casa, ó, pra desinfetar, aerosol, é esse aqui que eu gosto. E eu gosto mais desse cheirinho, lembrança de infância, do que o de lavanda. É mais gostosinho, eu acho. Ele tá R$21,90. Vou levar esse aqui, gente. Tem um cheirinho muito bom, ó. Esse Pintrop. Só vou olhar o preço dele, mas acho que ele não deve ser mais caro que os outros, não. Vou levar ele. Será que é esse aqui, gente? Pintrop R$7,45. Água sanitária, eu vou pegar essa da Zup, ó. Eu vou pegar uma dessa que tá R$4,95. 2 litros. E ela, assim, ó, de 1 litro tá R$2,59. Eu vou levar uma também. Aí tem da IP, ó. Da IP tá R$5,89 de 2 litros. E de 1 litro, R$2,99. Muito boa também. Saco de lixo, eu vou levar esse aqui de 50 litros, R$18,95. Ele é muito bom, né? Esse daí foi bom. Ele é bem reforçado. Eu gostei. Tô precisando levar uma vassoura. Minha vassoura já tá pedindo socorro. Não sei se tá com preço bom essas aqui. Tá R$13,99, ó. Noviça, né? Não sei se eu levo agora, se eu levo depois. Que eu gosto de levar quando tem promoção. Amo sessão de chinelo, ó. Tem de R$24,99, R$28,99. Olha que gracinha é esse.
R$28,99, olha. Um amor. Tem azulzinho também, muito fofo. Tem várias coisas, né? Lâmpada, chuveiro, vela. Ah, lembrei, eu tenho que levar uma vela. Vou pegar aqui. Uma vela. Tá R$4,99. Vou pegar também a fita dupla face, gente. Tô super precisando de fita. Que legal esse mop da Noviça. Ele tá R$79,95. Ó, tem vasinho de planta também, que legal. E tá linda essa cor, ó. Tá R$10,29, R$14. Tem esse assim, ó, que dá pra fazer o artinho, né? Ah, esse aqui é super legal pra molhar a planta, né? Muito bacana. Achei a fita dupla face, gente, ó. Vou levar, vou ver qual que é da 3M. Que eu sempre tô usando pra alguma coisa lá em casa. Tô precisando pra usar nos quadros. Aí eu vou levar. Acho que essa tá R$18,99, ó. Isso aqui. Da Tech Bond. Deve ser boa também, vou levar. Aquela parte que a gente ama de vasilhinhas, ó, gente. Eu tenho dessa aqui, ó. Muito boa. R$3,99. Tem de R$3,49 também. Essas aqui, ó, vem conjuntinho, né? R$23,90. Muito lindinha, gente. Amo demais. Sempre bom estar renovando as vasilhas. Essas aqui é muito linda. Candy Color. Essas cores são muito lindas. Panelas, ó, gente. Garrafa de café. Toda vez eu tenho que dar uma namorada. Lindo, ó. Várias cores. Olha que linda essa cor. Rosinha, amarelinha, preta. Tá R$34,99. Essa aqui tem uma frase aqui, ó. Café, café, café. Bem legal. Bucha antiaderente, que eu gosto, ó. R$4,99. Da Esprebon. Porque não risca, gente. Nossa, eu amo demais usar assim. Vou pegar um álcool 70, ó. De 1 litro, R$7,45. Deixa eu ver se é o 70 mesmo, ó. Vou pegar pro Pipoca, gente. Ele ama, ó. Esses uíscas assim, ó, eu levo dois e dou pra ele durante o mês. Preciso levar esse SBP aqui pro pernilongo, gente. Nossa, acho que eu tenho que levar umas pastilhas, que eu já tenho lá o aparelhinho, né? E eu tenho esse aparelhinho aqui, ó. Vou ver se eu compro o líquido. O multiuso da UAU, gente. Esse aqui é bem cheirosinho, ó. Tá R$3,55. Vou levar esse cheirinho aqui, ó. R$6,89 da UAU. Já usei ele uma vez e é muito cheiroso. Eu vou levar novamente dele. Tô separando aqui, gente, ó, os produtos de limpeza dos outros produtos. Agora, amaciante. Acho que eu vou levar um Downy mesmo. Vou pegar um maior assim, ó. R$20,90, gente, de 1 litro, ó. Vou levar esse aqui. Detergente em pó, tá R$2,50. Eu gosto do Minuano Azul, ele tá R$1,99, ó. Vou pegar dele pra levar. O IP tá na promoção, R$1,89. Eu vou levar um dele de coco. Tá bom, em pó da IP, ó. R$10,45, esse eu nunca usei. Tix, são aqueles 600. R$16,95. Brilhante, tá R$15,95. E o Omo, gente, R$19,90. 1,600. Downy tá R$32,90. Acho que eu vou levar o em pó. Eu vou levar hoje o Omo em pó, R$19,95. 2,4 kg, tá na promoção, né? Vai. Pasta de dente, eu vou levar essa aqui, ó. Oral B, tá R$2,89. Desodorante, eu vou levar o Tabu, tá R$6,49. Gente, ele é muito bom, é baratinho, mas é muito bom. Milho, gente, R$2,45, ó, esse quero. Vou pegar uma ervilha, ó, R$2,79. Azeitona sem caroço, R$7,99. Vinagre de álcool, só tem esse aqui, ó. Toscano, tá R$3,29. Não tô vendo do que eu gosto daquela outra marca, só tô vendo esse. Preciso de uma máscara. E essas da Elsevia é super boa. Acho que eu vou levar uma. Essa aqui, ó. R$16,90. Sabonete, eu vou pegar isso aqui, gente. Eu gosto tanto, ó. Essa marca aqui é R$1,45 cada. Vou levar um tira-mancha desse, ó. R$8,95. Queijo parmesão, gente, R$3,29. Esse Regina, ó. Vou pegar dois. Vou pegar dois macarrãozinhos desse aqui, ó. Da Sandela. Molho de tomate Fujini, tá R$99. Vou pegar espaguete, tá R$1,99, ó, esse aqui. Vou pegar o penne, tá R$2,95.
um ketchup da Heinz, tá R$9,99, gente, esse aqui. Parte que a gente ama, ó, vários temperinhos aqui, ó. Amo tempero, gente, nossa, tudo de bom, né? Alho frito. Vou pegar aqui, gente, tá R$7,45 ali, dá pra vocês verem. Tem um carrinho aqui na frente, ó. Vou levar um molho de pimenta pra provar. R$3,19 esse aqui, ó, mas parece que tá tão bonita essa pimenta. Mas ela é extra forte, né? Será que é gostosa? Vou levar esse pezinho. Ó, tá R$15,95 pilão, muito bom. Melita tá R$18,49, também é bom. Rancheiro, gente, tem tempo que eu não compro, eu comprava sempre. Tá R$18,99. Ver qual que eu vou levar aqui. O que eu tô gostando muito é esse Três Poderes extra forte, ó. Ele é R$15,99. Vou levar. Vou pegar leite em pó, tá R$10,90, ó, piracanjuba. Coador, ó, vou levar esse, tá R$5,29. Vai esse aqui, ó, Três Corações. Aqui tem cápsula de café, ó. Essa aqui da Nanespresso, é R$17,99. Dessa marca Lore, já ouvi falar muito bem. E ela cabe na máquina da Nespresso. Pilão também, eu acho que cabe na Nespresso. Ó, pra quem gosta dos Três Corações. Vou pegar uns sucrilhos, R$13,99, gente. Esse grandão tá R$21,90, ó, de 1 quilo. Mas eu vou levar esse aqui de 500 gramas. É muita coisa, gente, olha. Leite condensado, que tá na promoção da Italac, R$3,99. Vou levar. Creme de leite, piracanjuba, tá R$2,99. Um Toddy, tá R$7,49. Vou levar o pequeno mesmo. Pegar a bolacha wafer, R$2,19. Essa Visconde. Vou levar de limão, bem gostosinha. Vou levar dessa pra provar, gente. Nunca tinha visto, ó. Da Cristal, R$1,59. Vou levar dessa aqui, ó. Tá R$1,79, da Baldô. Vou pegar aqui, ó. R$4,19, gente. O Lacta ao leite. Já falei pra vocês que meu esposo ama essa aqui, Passatempo ao leite, ó. Ela tá R$2,19. Vou levar duas dessa pra ele. Engraçado, tem de doce de leite, ó. Pegar a torradinha da Visconde, bem gostosinha essa. R$3,59, ó, bolacha da Fortaleza, creme cracker. Vou pegar aqui. Vou levar esse Piraquitz, gente, tá R$1,09. Ó, o Todd, tá R$2,25. Vou levar esse aqui. Na verdade, ele sai R$99 acima de R$3. Esse bacon aqui tá muito bonito, da Seara, a gente vai um desse, tá R$15,05. Manteiga, eu vou levar essa aqui, tá R$14,90. Requeijão, tá R$6,99, da Vigor. Aí, gente, já tô colocando aqui, ó, nossa cola térmica, sabe? Os frios. Vá pão de queijo, gente, vou levar esse que tá R$9,90, da Beni, ó. Vou pegar dois. E leite fermentado, R$4,19, chamito. As crianças amam. Agora eu não sei se esse da Noni de Coco tá R$8,49 também, gente. Mas o Theo e o Reginaldo, eles gostam de iogurte de coco. Vou levar esse. Vou pegar um desse da Batavo, R$8,95. Bisteca congelada, ó. Já comprei uma vez e gostei. R$15,38. Da mussarela, gente, tá R$29,30 o quilo. Vou comprar assim a peça. Vou pegar aqui mortadela, ó. R$5,39. Essa aqui é a Aurora. A massa de pastel, ó, tá R$5,69. 500 gramas. Linguiça super frango, vou pegar uma. Essa é bem gostosa. Vou levar um desse, gente, ó. Filé de peito, é bem temperado com ervas finas. Tá R$17,99. Vou pegar filézinho sassami aqui da super frango. R$13,99 1 quilo. Gente, essas coxas aqui da Sadia. Tá R$11,90. Só coxa, ó. Algumas polpas de suco, ó. Tá de R$1,29. 4 sai R$1,09. Dessa marca aqui. Frutari. Frutai. Good vibes. I know you're all about the good vibes. Do you know how much I love you? Wanna see you smile. Where's that happy girl that I know with a heart on fire? I'll do anything to make it fine, but I can tell that you have something on your mind right now. But I will make you forget all your sorrows. Let go like there's no tomorrow. Let's have a drink.
you're all about the good vibes. We are all about the good. Aqui no açaí, gente, tem lanchonete. Tem lanchonete bem ali que eu mostrei pra vocês que tem o bolo, né? Uma delícia, nossa, amei. Tô bem aqui, gente, esperando o marido, que ele me deixou aqui pra fazer as compras. Teve coisas ainda que não coube, gente, na sacolinha. Eu tive que comprar uma sacolinha assim, ó. É 25 centavos a sacolinha que eles vendem, sabe? Aí eu trouxe várias e ainda não coube. Bastante coisa, graças a Deus. Graças a Deus consegui fazer mais, né, uma compra do mês. Fiquei muito feliz, louca pra chegar em casa e organizar e mostrar pra vocês. Graças a Deus chegamos, já tá à noite, gente. Eu coloquei as coisas aqui, passei algo pra mostrar pra vocês o que, que a gente trouxe, tá? Coloquei aqui, gente, as verduras, né? E aqui as compras, lá fora tá produto de limpeza. E eu coloquei na geladeira já algumas coisas, mas depois eu tiro pra mostrar pra vocês rapidinho. Comprei um pão, puma, né? Arroz esse cristal, tava na promoção os arroz lá hoje, vocês viram? Tem os sucrilhos, molho de tomate que comprei 4, macarrão comprei espaguete, esse penne. Aqui tem o miojo, 2, feijão barão, leite em pó integral piracanjuba, 2. Aqui tem o toddy, ketchup, azeitona, essa aqui é sem caroço, creme de leite, ó, eu trouxe 6. Trouxe, gente, essa pimenta, depois eu quero provar, eu acho que ela deve ser bem forte, ela tem cara, ó. Ser forte, ser boa também. Aí aqui tem queijo parmesão, ervilha, alho frito, tem esse filtro de papel aqui, o 102, bolacha, ó, as crianças já pegaram uma aqui, trouxe 2 pacotes, trouxe essa água de coco, da Sua Coco, vou provar, nunca comprei assim, gente. Aqui é leite condensado, essa wafer eu trouxe 2, uma de morango e uma de chocolate, da marca Cristal. Tem 2 da Balduco, né? Aqui também eu trouxe uma de morango de chocolate. Essa passatempo de leite. Aqui tem essa de limão da Visconde. Já comi essa, é bem gostosa. Piraquids, ó, que é o todinho, a chocolatada. Trouxe 6. Trouxe 2 chazinhos desse aqui de limão, muito bom. A gente gostou, eu e o Theo gostou, né? Aí tem torradinha. Milho verde, ó, eu trouxe 4 latinhas. Trouxe café, 2, esse 3 poderes. Chocolate, eu trouxe 2 barrinhas dessa aqui ao leite, né, da Lacta. Suco, eu trouxe de laranja, gente, 2. E o de uva, eu trouxe 1, é 100% uva. Aqui tem vinagre, 2 águas com gás. Tem o uísque aqui do pipoca. Folha de alumínio e esses saquinhos aqui pra poder ir no freezer e no micro-ondas, né? Aí aqui tem o papel toalha, os 9. As verduras eu trouxe, gente, tomatinho, trouxe vagem, faz tempo que eu não compro vagem, gente, resolvi comprar, eu vi lá, tá até bonito, ó, eu falei, ah, vou levar. Aí tem batatinha foi R$5,54, trouxe couve, cheiro verde, coentro, eu amo isso aqui, gente, nossa, coentro, cheiro verde, maravilhoso, né? Aqui tem pimentão, ó, R$1,71. Batata doce, 81 centavos. Trouxe esse pacotinho aqui de maçã. Esse é de alguma coisa, eu acho. Já vem as maçãs aqui dentro. Aqui também tem laranja, R$4,02. Tinha algumas coisas, verduras, frutas na promoção. Tava bem legal. R$3,64 abobrinha. Aqui tem pepino, R$1,65. Tomate, ó. O tomate tava na promoção, R$4,17. Aqui tem brócolis, ó. Eu trouxe 2, porque as crianças amam brócolis. Aqui tem o melão, ó. Foi R$7,63. Banana, foi R$6,18. Aí trouxe também alface, ó. 2 pezinhos de alface. Tava 95 centavos, se eu não me engano, gente. Aí foi o que eu trouxe de verdura. Agora eu vou mostrar pra vocês o que eu trouxe de frios, né? De geladeira. Trouxe, gente, de frios, ó. Pão de queijo, trouxe 2 pacotes. Uva, né? De fruta também trouxe uva. Requeijão, eu trouxe esse da Vigor. Manteiga, essa de Ali. Trouxe bacon. Tá bonito esse bacon, gente. Aí trouxe esse Danone de iogurte, trouxe esse outro de morango, chamito, leite fermentado, trouxe 2. Trouxe também bandejinha de morango, gente, trouxe 2. Faz tempo que eu não como morango, tô com vontade de tomar vitamina de morango, sabe? Muito bom. Aqui eu trouxe aqueles suquinhos, aquelas polpas, tem de manga e tem de abacaxi cortelão, só esses 2 sabores. Aí trouxe linguiça de frango, essa bisteca suína aqui também. Aqui tem filé de frango, já vem temperado, ó, bem legal. Filézinho sassami e coxas. Aqui só tem coxas, ó, da Sadia. Gente, trouxe também, tava esquecendo, ó, mortadela, mussarela e massa de pastel, ó.
cozinhar uns pastelzinhos pra gente. Trouxe dessa marca aqui, ela é bem gostosinha. Lá, gente, no Açaí tem loja de produtos naturais, né? Eu comprei, ó, uma geleia natural, sabe? Só fruta, pasta de amendoim, fazia tempo que eu não comprava e eu gosto bastante. Comprei, ó, canela em pó. Nossa, muito cheirosa essa canela. Açafrão, que é leite de coco, gente, em pó. Vocês conhecem? Eu consumia, sabe? Ainda mais quando eu fazia low carb. Eu fiz dieta low carb um tempo, eu consumia muito. Tenho que voltar a fazer. E esse aqui, ó, temperinho, gente, muito cheiroso, que é limão pepper. Trouxe também, ó, mel, que eu vou dar pras crianças agora com açafrão, que é bom pra gripe. Na mesa, gente, eu deixei, né, os produtos de limpeza. Deitei assim, ó, pra ficar mais fácil pra mostrar pra vocês. E olha, gente, escurão de noite. Comprei esse Omo de 2,4 kg, tava num preço legal. Comprei água sanitária, ó, de 2 litros. Comprei de 1 litro também. Comprei esse cloro em gel aqui, da Kiboa. Comprei o SBP, gente. Comprei esse líquido, que eu tenho o aparelhinho. E comprei esse outro aqui também, que é pastilha. O Downy concentrado de 1 litro, né? 1 litro. Esse aqui é álcool 70. Esse aqui é desinfetante de lavanda. Muito gostoso esse cheirinho, gente. Gostei. O saco de lixo, eu trouxe esse da Esprebon, porque ele é resistente. Teve um que eu comprei que, nossa senhora, você vai pôr o lixo, o saco sai rasgando, tipo, dinheiro jogado fora. Então é melhor pagar um pouquinho mais caro e comprar do bom, pra você não ter essa dor de cabeça. Aí buchinha, que não risca, da Esprebon. Aqui tem tira-mancha, ó, eu comprei esse PP pra roupas brancas, vou testar. Tem o detergente da Minuano, aí eu trouxe o de coco da IP. Aqui tem esse Uau, que é muito cheiroso. Trouxe esse multi-uso também, da Uau. Aí, produto de higiene, ó, foi sabonete. Trouxe dois, esse frutos vermelhos e esse aqui de erva doce também, dois. Essa de dente da Oral-B, eu trouxe duas. Gente, eu não vi a que eu gosto de carvão ativado lá. Acho que eu passei rápido e não devo ter visto. Aqui trouxe esse, né, creme de tratamento. Trouxe, ó, o desodorante Tabu. Trouxe, gente, Velo, que esses dias acabou a energia aqui. E aí, ainda bem que tinha bateria no celular, porque se não tivesse, a gente tinha ficado no escuro total, né? E aqui, ó, gente, fita dupla face, que é bom pra colar várias coisas. Eu sempre gosto de ter em casa. Então foi isso, ó, higiene pessoal. Eu vou pegar o cupom pra falar pra vocês o total, mas já comenta aí pra mim, deixa o comentário de quanto que você acha que ficou essas compras de hoje. Peguei aqui essa notinha gigante. Gente, olha, as compras de hoje ficou no total de R$812,30. O que que vocês acharam desse valor? Aí na cidade de vocês, os preços como estão? Me contem nos comentários. Isso, gente, foi fora o mel, que o mel eu comprei numa loja que fica lá de frente, sabe? Tem uma criança lima-lima. Vou finalizar o vídeo por aqui. Espero muito que vocês tenham gostado, tá bom? Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Beijos! Dancing till it feels alright.